Carol falou pra mim, cuida da árvore. Bom, acho que a gente já tá uns 30, 40 minutos aí fazendo a flutuação, né, mano? Eu já perdi a noção do tempo. Realmente tu perde a noção total do tempo. É tua natureza. É tua natureza e tu e a natureza. A gente traz as câmeras porque a gente tem que mostrar pra vocês essa maravilha que é a conexão com a natureza. Ó. Incrível, gente, incrível. A gente super recomenda. Como você sabe, o Van Life é isso aqui, ó. É como eu sempre digo para vocês, valorizem mais o Brasil. O Brasil é muito bonito. O Brasil tem muita coisa legal. É, isso é incrível, é indescritível. Vem gente do mundo inteiro aqui conhecer. Eu tô bem fã com essa coisa. Tá com a boca torta também. É verdade, cara. Venha conhecer mais o Brasil. Venha curtir isso aqui. Curtir isso aqui, ó. Vou botar pra vocês mais um pouquinho. Exatamente. A natureza é demais. Bom, galera, a gente ficou agora, acho que uma hora mergulhando, né? Ah, perdi noção do tempo, nem ideia. Eu também. Opa, quase bati aqui na A gente tá nadando há tanto tempo que sai pra fora, vai estar mergulhando ainda. Exatamente. A gente viu muita galera descendo, muita família, muita criança. Só deixa eu passar um... Isto. Agora a gente pega a trilha de volta, eu já tô com uma fome. Eu tô com saudade do Tocareiro. Exatamente. Bom, amor. Só tem uma coisa pra falar pra vocês. Até pra me falar isso. Continuem assistindo Van Life Hell, porque tem muitos vídeos como esse, pra vocês conhecerem mais do Brasil. Essas coisas lindas da natureza, a estrada, vibe legal. Coisas que todo mundo aí gosta de assistir do outro lado. Continue assistindo a gente. Se você gostou, deixa o like.
comenta, quem tá assistindo na TV, nos procure nas redes sociais, que a gente tá sempre aí com novidade pra vocês. Exatamente, a gente sai um pouco d'água, você que vai vir fazer esse passeio aqui, você vai ser um pouco d'água meio zen, meio tipo uau, e agora a gente vai curtir o resto do nosso dia, né? Isso aí. Porque hoje tem o primeiro luau do Van Life Real, a gente vai fazer no Bosque das Águas, a gente vai fazer hambúrguer, a gente vai fazer uma fogueira, a gente vai tocar um som, né amor? Vai ser show de bola. Que vai. Pra fechar com chave de ouro o nosso dia, né? Exatamente. Até mais. Até mais.